lots, nom nom lots, nom nom lots. Senhoras e senhores, bom dia. Hoje estamos realizando o ofício de perpetuação de sutras Eitaikyo, edição 2021 do Templo Rompahunganji do Brasil, ainda de forma remota, online, para evitar aglomeração, risco de contágio e propagação da Covid. Nos dias de hoje, a maioria das pessoas só recebe a oportunidade de ouvir os sutras, ensinamentos pregados por Buda Shakyamuni, fundador do budismo, em ocasiões de ofícios memoriais de seus entes falecidos. Assim, pensam que a leitura de sutras nos ofícios memoriais é realizada para transferir os méritos e beneficiar as pessoas falecidas. Devemos ouvir atentamente os ensinamentos búdicos para desfazer esse equívoco. Como já disse agora há pouco, os sutras são ensinamentos que o Buda Shakyamuni transmitiu para seus discípulos, que foram as pessoas que viveram e encontraram com ele naquela época. Isto é, o Buda Shakyamuni não proferiu os ensinamentos para as pessoas falecidas. Inclusive, é importante deixar esclarecido que antes de entrar em supremo nirvana, isto é, deixar esta vida terrena, Buda Shakyamuni orientou seus discípulos monges que não se preocupassem com a questão da cremação do seu corpo, que isso poderia ser realizado por pessoas leigas e que os discípulos monges deveriam se preocupar apenas em transmitir o Dharma, ensinamentos búdicos, para maior número de pessoas que pudessem encontrar. Então, na verdade, os ensinamentos do Buda foram transmitidos para que nós, que nos encontramos nessa existência, possamos receber o esclarecimento da verdade búdica e, assim, encontrar o caminho do meio, o caminho do equilíbrio, para vivermos esta existência de forma mais tranquila, harmônica e plena, além de nos esclarecer o significado e o rumo desta vida para a vida futura, uma vez que todos nós precisaremos enfrentar o inevitável fim desta vida terrena. Mas, mesmo no momento da leitura do sutra realizado pelo monge durante o ofício memorial de um ente falecido, dificilmente consegue-se compreender o que está sendo lido, pois a leitura do sutra é realizada na língua chinesa antiga de mais de 1500 anos atrás. Assim, na verdade, nós monges também precisamos estudar muito para poder compreender um pouco desses ensinamentos com significados profundos e elevados. E como o Buda Shakyamuni transmitiu muitos ensinamentos, seria impossível conseguirmos ler e compreender todos os sutras por ele pregados, quanto mais praticar todos esses ensinamentos. Como o objetivo do budismo é tornar-se Buda, e para isso é necessário fazer votos, praticar e realizar esses votos para sua concretização, seria absolutamente impossível um ser ignorante, errôneo e limitado como eu conseguir atingir esse objetivo por conta própria. Mas, felizmente, pude encontrar com o ensinamento do Nenbutsu da Jodo Shinshu, esclarecido por Mestre Shinda, que, valorizando o Tríplice Sutra da Terra Pura, pregado por Buda Shakyamuni, que narra e descreve sobre o Buda Amida e a sua Terra Pura, estou abarcado aqui, agora, dentro da sua grande compaixão, e orientado pela sua sabedoria, posso seguir cada dia da minha vida recitando o Nenbutsu Namo Amida Butsu, atendendo ao chamado do Buda Amida
e assim agradecendo e valorizando cada momento da minha existência. Espero que todos que tiveram a oportunidade de participar assistindo a este ofício online possam também encontrar o seu caminho de valorização da sua própria vida. Se ouvindo os ensinamentos, se encontrarem no caminho do Nembutsu, então que sigamos juntos recitando o Nembutsu, agradecendo cada momento da nossa vida, na certeza do nascimento imediato na Terra Pura, Terra da Bem-Aventurança, quando findar esta vida terrena. Meus sinceros agradecimentos à atenção de todos. E para finalizar, gostaria de ler uma das cartas do Mestre Benyo. Namo. Fascículo 5, carta 9. Capítulo sobre as Sagradas Escrituras Budistas. Nos seis caracteres Namo Amida Butsu está contido o sentido da mente tranquila Anjin da nossa escola. Isso quer dizer que quando atendemos ao chamado do Buda Amida no Namo, ele imediatamente nos salva. Os caracteres Namo indicam atender ao chamado do Buda. Atender ao chamado do Buda significa abandonar todas as várias práticas secundárias e confiar em completa devoção que o Buda Amida nos salva aqui para a vida futura. Em outras palavras, o Buda Amida, que nos conhece bem, não exclui ninguém da salvação. O Buda Amida salva no Namo os seres que confiam nele. Assim, os caracteres Namo Amida Butsu manifestam o fato de que todos os seres, sem exceção, já estão salvos. Portanto, receber a mente confiante Shinjin do outro poder, Hariki, é o exato sentido dos caracteres Namo Amida Butsu. Concluindo, devemos ter em mente que todas as sagradas escrituras budistas visam somente despertar nos seres a confiança nos seis caracteres Namo Amida Butsu. Reverenciemos sempre, reverenciemos. Namo Amida Butsu, Namo Amida Butsu, Namo Amida Butsu, Namo Amida Butsu, Namo Amida Butsu.